Aqui é o Gustavo do canal Baseball Super. Hoje eu irei começar um novo quadro que se chamará Os Maiores Mistérios de Dragon Ball. Vou começar por um dos maiores mistérios já conhecidos em Dragon Ball. Por que Vegeta, um guerreiro tão forte, não chegou ao Super Saiyajin nível 3? Vegeta, sendo um guerreiro de classe alta e também o príncipe dos Saiyajins, não foi capaz de se transformar em Super Saiyajin 3. Há teorias que provavelmente ele não poderia chegar até mesmo nível 2 sozinho, pois ele teve um pouco de ajuda do mago Babidi e assim conseguiu. O poder do Super Saiyajin é uma medida de poder parecido com o Kaioken, mas é muito mais poderoso e gasta muito menos energia. E é por isso que Vegeta, ao treinar ao nível base, ao transformar em Super Saiyajin, é tão poderoso que o Gohan Super Saiyajin 2 Saga Cell, dito pelo próprio Piccolo. E quando alcançou a fase 2 de Majin Vegeta, como estava possuído, ele perde parte do seu verdadeiro poder. Apesar de não ser muita coisa, faz tamanha diferença. Segundo o que nós sabemos, Vegeta tem uma grande experiência em combate e percebe que a forma Super Saiyajin 3 é muito mais forte, mas tem uma grande desvantagem. Ele desgasta a energia do usuário em muito pouco tempo e o deixando bastante esgotado. E o nível de poder baixa conforme o tempo passa. E por isso ele treina em estado normal para assim não ter que passar pelas transformações de Super Saiyajin nível 3, tão desgastante. E adquirir poder para as transformações fase 1 e 2, e assim não conseguiu transformar em Super Saiyajin 3. Não é uma coisa que ele realmente não quer ou não consegue. Ele simplesmente não quer se transformar em Super Saiyajin 3, pois ele acha muito desgastante. E o Super Saiyajin 2 para ele é muito menos desgastante. Teorias também falam que ele não pode se transformar em Super Saiyajin 3, pois ele não está em outra dimensão. Vale lembrar que Gotenks, na Sala do Tempo, se transformou em Super Saiyajin 3. E Goku, enquanto estava morto em outra dimensão, conseguiu se transformar em Super Saiyajin 3. Então, não é uma opinião do Vegeta, não é uma decisão que ele não pode se transformar. É isso aí. Falou, galera. Até a próxima informação. Tchau!